pessoal, hoje eu vou ensinar como colocar o cursor do Camtasia Studio e o som do clique do mouse do Camtasia Studio. É fácil. Primeiro, instala o Jingle Keyboard, deixarei o link na descrição. Português. Seguinte, aceito o contrato. Seguinte, instalar. Espero instalar. Concluir. Após concluir, você vem aqui, clica com o lado direito do mouse, preferências, e deseleciona isso tudo. Só deixa o botão direito do mouse e o botão esquerdo. Localizar. Você vai na pasta do som do clique, que também deixarei o link. Clique do. E no direito, clique up. E depois minimiza. E pronto. Desculpa pessoal, eu falei errado. Primeiro você vai no esquerdo, localização, e colocar clique up. E o direito, clique down. E minimiza. E pronto. E agora o cursor. Vai em Windows, painel de controle. Aí você vem em mouse. Cadê? Aqui, mouse. Ponteiros. Procurar. E você vai onde está o cursor, que também deixarei o link na descrição do vídeo. Espera só um momento. Acho que sim. De extrair. Antes você tem que extrair o cursor. Vai precisar de senha. A senha está aqui. Essa aqui é a senha. Essa aqui é a senha. Você vem, extrai, vai pedir a senha. Você vai lá no bloco de notas, copia a senha, que é essa, e cola aqui. Ok. E pronto. Agora novamente, painel de controle, mouse, ponteiros, procurar ponteiro. Vai lá na pasta do cursor onde você colocou e escolhe. Eu gosto desse aqui. E agora, como colocar o círculo amarelo no mouse? É fácil. Primeiro você tem que baixar o Point Focus. Você vai no Google, abre seu navegador, pode ser, coloca no Google. Vai no Google e digita baixa aqui. Download de jogos. Ou pode ser mais rápido se você clicar em aqui, escrever baixa aqui, Pointer Focus. Ou vamos buscar ele aqui. Aqui, o primeiro, Point Focus. Aí
clica em baixar. Aí você baixa aí, instala, é bem simples, é muito leve, é simples de instalar, com certeza você vai conseguir. Logo após você abre e pronto. O meu já está com roda amarela, eu não tô vendo, mas vocês veem aí, mas é por causa do Tipcam, esse programa aqui. Aí você pode ativar também isso aqui para mostrar a tecla que você está apertando, ou por anotação. Você que escolhe, você que gosta de fazer tutoriais. E é só, espero que vocês tenham gostado. E desculpa aí pela voz baixa, porque está de noite e eu não posso falar muito alto aqui. Até a próxima, tchau.